Essa aqui tá mais bonita. Esqueci. Não sei. Aqui é. Consegue ver? Uma fábrica de doce. Olha só quanto doce. Meu Deus do céu. Que doideira. Vinhos. Olha só as compotas. Meu Senhor amado. Gente do céu. Quanta coisa boa. Tá se esticando aqui. É. Ó. E a situação não tá bonita, é. Mas. Já tá se esticando. As é cuias. As coisas são muito. Vinhos. Olha as mateiras, que bonita, né? Olha a cuia. É. Quanto que dá? Ah, não, cuia? Mas tá caro, 37 pontos. Oh, tá caro. Vinhos e mais vinhos. Pelego bonito. Que tentação. Ah, pelego lindo, ó. Salames. Vai levar alguns doces, ou não? Olha que lindo isso aqui, ó. Será que é bom? Queijos. Hã? Que ah, queijo. Aí, ó. O que é isso? Maciozinho. Puta. Vamos ver, vou olhar isso aqui, esses gamelos aqui, ó. Cadê o pra mim? Ó, fortes petos. Gamela. Olha esse prato, que bonito. Aqui. Coisa linda. Coisa linda minha. Isso aqui, ó. Lindo, né? Feito da madeira, assim, ó. Ah. Opa! Muito obrigado. Que lindo, né? É. Obrigado por me chamar de moço, né? Também. Espetos. O que é isso? Vinagre. Ai, vinagre de mel. Ah, eu vou ver essa fonte aqui. Olha só que coisa linda isso aqui. A fonte da cachaça. É só botar a boca aqui, ó. Já sai. Olha a cachaça aqui. Vários tipos de erva mate. É doce seleção. Conheço. Cara de maracujá. Tô indo aí. Olha só. Gostei desse alambique aqui. Merenguinho. Fonte da cachaça. Aonde tu viu? É. Canjica amarela. Meu Deus, quanta coisa boa. Balaios, feijões, feijão, olha só, meu Deus do céu. Arroz negro. Ah, não conheci esse arroz negro aí, será que é bom? Meu Deus, arroz negro? Ó, a Leca já tá se esticando. Ah, é bom. E esse aqui, ó. Hein? Não? Não, tu gosta, leva. Não, não sei, não, eu vou saber. Aqui, deixa eu mostrar isso aqui. Ah, esse é o alambique da cidade. Olha que lindo. Pena que não tem ninguém aqui pra explicar pra gente o que, que é isso aqui. Mas quem entendido aí já sabe, só olhar já sabe pra que serve. É bom. Goiabada cascão, goiabá. Sim. Frutas. Preterificadas. A raspa de rapadura e a língua. Não, mas não é que é bom. Ah, tem. Rapadura tem.
Que tentação, né? Os doces, meu Deus do céu. Tinha os barrilzinhos aqui, ó. Aqui, aqui Lelé. Tem até os copinhos, ó. É. De cor de menta. De cor de menta? É. Deixa eu ver, mostra aí. Aqui, ó. Ah, gostoso, não deve ser. É. E pode maracujá, abacaxi. E pode pagar abacaxi. Mas vai saber se é bom. A gente tem opção se quiser experimentar. Ali? É. Quer experimentar qual de abacaxi? Guarda os vinhos, eu acho. O licor, eu acho que é vinho. É. Vamos agora em dia, né? Vamos. Vamos provar. Vai. Caraca, fazendo uma provinha de licor de abacaxi. Abacaxi. Bom? Bom? Meu Deus, coisa boa. Bota muito bom. Bem. É bom. Bah. Agora não vai parar de provar. E eu então, mulher? E o abacaxi? Pra aqui. Aqui, vem aqui. Olha aqui. Meu Deus, vamos provar. Aqui. Cachaça de rapadura. É. Cachaça envelhecida carvalho. Cachaça pura, Jesus do céu. Carvalho, é. Olha só. Muito bom. Gente do céu. É um baleiro antigo, ó. Poxa, isso era do meu tempo. Esse baleiro aqui. O que será isso aqui? Ah, isso aqui também era do meu tempo, fogareiro. Ah, é, fogareiro. É. Fogareiro primo que fogareiro dizia, fogareiro primo, né? O ferro também é do meu tempo. Esse ferro, muito passei roupa nesse ferro. Agora as outras coisas eu não sei o que é. É, mas é antigo, hein? Aqui era os carimbos, eu acho, né? Pois é, agora? Acho que era carimbo. Baleiro, hein? Os baleiros eram do meu tempo. Muita bala eu comprava nos armazém. Baleiro. Tá, vou lá pra frente. Vai. Deu, né? Deu. Aqui as facas. Ah, não, mas esse aqui é moderno. Linda, hein? É, esse aqui já não é antigo, já é lindo, moderno. Linda, linda, linda. É, aqui. Aqui foi que tu veio, que tu comprou um negócio. Ah, é. Ah, essa. Tem que levar alguma coisa também, sou filho de Deus. Deixa eu ver o que é isso aqui, biscoito. Ah, vou levar isso aqui. É, pode me matar, mas vou levar. Ah, já foi.
Ah, tem de tudo aqui nessa fábrica. Água de capa dura. Tem de tudo aqui que se imaginar. Tudo coisa boa. Meu Deus do céu. Dá vontade de encher um balaio e levar tudo. Ó, quem quiser passar aqui, estiver passando por aqui pro Santo Antônio, quiser dar uma chegadinha aqui, ó. É bem na beira da rodovia.